segredos e códigos para a criação de riqueza. Segredos e códigos. Então vamos lá. O pensamento gera sentimento. O sentimento é energia. Então, tudo que existe no universo, já dei uma pincelada aqui com vocês, é feito de átomos. Emite um campo eletromagnético próprio e é composto de energia e informação. Olha que simples explicar isso. Vamos supor que eu tenho um chefe, que eu não gosto dele. Ou então um concorrente, o esposo, a mãe, um filho, um conflito. Entre eu e o meu ator, existe um campo que eu acho que é vazio. Existe uma energia entre eu e o conflito. Essa energia, ela tem uma frequência. Essa frequência, ela é codificada através do que eu estou pensando. E o meu ator vai se comportar de acordo com aquilo que eu penso. Vamos supor que o meu ator seja o meu filho. E eu estou lá, porque isso incomoda, porque eu não aguento mais, porque desobedece. O que, que eu estou pedindo? Incomodar, desobedecer. Existe uma energia e uma informação, desobediência, entre nós dois. Como que o Arthur vai se comportar com a mamãe? Desobedecendo e incomodando. Essa energia, ela precisa tomar uma forma e é como se a pessoa estivesse ali. Ela sabe como se comportar, porque eu programei o comportamento dele. Entenderam? Assim é teu chefe, assim é todos os conflitos que estão acontecendo. Então, quem que muda? Eu ou o Arthur? Eu, o Arthur, vai continuar me incomodando, porque é a programação da energia que existe entre nós dois. Então, eu mudo, eu passo a ver a imagem verdadeira e perfeita que ele é. Mesmo diante dele me incomodando, eu digo, você é perfeito, você é educado, você é amoroso. E eu continuo, você é educado, você é amoroso, você obedece. E eu continuo até o tempo dessa polaridade der a volta. Sair da energia negativa e eu conseguir mudar a polaridade dela para a positiva. Só pode retornar para mim o que eu emano, correto? Então, se eu estou emanando, você incomoda, você não aguento mais, o que, que tem que voltar para mim? Um comportamento que eu continue reclamando, que incomoda, que eu não aguento mais, correto? É energia densificando e materializando aquela realidade de acordo com aquilo que eu estou reclamando. Aí você pensa lá no marido, no chefe, no funcionário, na mãe, os teus atores encenando a tua programação. Então, quando eu mudo, eu passo a emitir uma nova informação. De dentro para fora, eu mudei. Então, eu passo a emitir uma informação de que você é obediente, que você obedece mamãe, que você é amor. E eu mantenho essa programação até a energia antiga ser dissolvida, desmaterializada e crie forma a nova energia. Porque só pode retornar para mim o que eu emito. Então, se eu emito amor, gratidão, perdão, vai retornar isso para mim. Fez sentido? A mesma coisa com a prosperidade, a mesma coisa com os conflitos que você tem. Então, todos somos constituídos de átomos. E os átomos estão vibrando o tempo inteiro. Por essa razão, nós emanamos esta vibração, cuja esta frequência é o resultado da média das minhas frequências, daquilo que eu penso, daquilo que eu sinto, de como eu me comporto. A minha frequência é programada através do que eu penso, através do que eu julgo, do que eu agradeço, do que eu reclamo, do que eu reconheço e como eu ajo, em busca dos meus sonhos ou travada, dormindo, sem vontade de fazer nada. A soma disso tudo cria a tua frequência X Hz. Ok?
do que o átomo é feito? Prótons, nêutrons e o elétron. No núcleo, energia. Supercordas, bóson de Higgs. Mas onde eu quero chegar? O átomo é feito de energia. Se tudo é feito de átomos, tudo é feito de quê? Energia. E qual é a energia que você está dando para os teus sonhos? Falta, amor, culpa, dificuldade. O teu sonho tem uma energia e uma informação. Não vou conseguir, não vai dar certo. Isso aqui é impossível, isso aqui é difícil. Energia e informação tomando forma de acordo com a tua frequência, que é a soma dos teus corpos.